Esse daqui é o experimento de absorção saturada no rubídio, certo? A gente está fazendo essa gravação aqui no laboratório da professora Sandra. Contei com o apoio do Alexandre, estudante de doutorado, para montar isso daqui. Então, a gente está fazendo o experimento aqui nos laboratórios do DF, realmente, certo? Então, aqui dando uma visão geral sobre o experimento, nessa fibra ótica a gente tem um laser que vem para cá, certo? Que é o laser que a gente vai usar para excitar os átomos de rubídio, certo? Esse laser vem aqui, reflete nesses dois espelhos, e isso é um isolador ótico para evitar que a luz volte para o laser e bagunce a luz que é emitida, certo? Essa luz vem aqui, a gente tem esse espelho, reflete aqui de novo, e aqui a gente tem um vidro espesso, que em cada face desse vidro espesso vai ocorrer uma reflexão, certo? Então a gente tem duas reflexões para cá, esses feixes refletem aqui nesse espelho, vem para cá, e a gente tem também o feixe que é transmitido passando direto para cá. Então a gente tem dois feixes que vêm aqui. E por conta desse divisor de feixe aqui, a gente tem a reflexão de um feixe voltando, certo? Então, a gente tem aqui a superposição em um desses dois feixes que estão vindo, a gente tem a superposição de um deles com esse feixe que volta aqui. Desses dois feixes, um está superposto com essa reflexão, o outro não, e eles vêm nesse espelho e aqui a gente tem dois detetores, certo? Então, o feixe que não tem superposição com essa reflexão, a gente pode usar para monitorar, para usar isso daí como referência, certo? Monitorar a absorção da luz, certo? E esse segundo feixe que tem essa superposição com essa reflexão, a gente pode usar para ter os dois feixes contrapropagantes e a partir daí a gente medir a absorção saturada, certo? Então essa é uma visão geral desse experimento. Bem, pessoal, então aqui a gente está vendo a curva verde, ela representa uma tensão que é aplicada no laser e ela desvia a frequência, certo? Então enquanto a curva está subindo, isso quer dizer que a gente está aumentando a frequência lá no laser, certo? E a curva amarela, ela representa a quantidade de luz que chega no detetor, certo? E aqui a gente está olhando só para um detetor para absorção linear, certo? Então, o que a gente consegue ver é que existem várias regiões aqui onde, para uma determinada frequência do laser, a gente tem menos luz chegando no detetor, ou seja, a gente tem uma absorção, certo? E aqui a gente está no regime de absorção linear, certo? Então eu posso mexer aqui no balanceamento entre a quantidade de luz que chega no nosso osciloscópio aqui para cada lado, né, o lado que tem o balanceamento com o bombeio e o outro que não tem o feixe de bombeio. E aí a gente começa a. Deixa eu mexer aqui na escala. Mexendo aqui. Não, peraí, não era isso que eu queria fazer. Então, aqui está invertida a curva amarela, certo? Agora que eu estou compensando as duas. Quer dizer, agora eu estou olhando o outro braço, né, o feixe que possui o bombeio também. Então a gente pode ver que aqueles mesmos
picos aqui de absorção, agora eles têm uma certa estrutura interna, né? A gente pode ver que eles têm aqui alguns piquinhos aí dentro, certo? Então, uma última coisa que a gente pode fazer é exatamente mexer no balanceamento, quanto de luz entra no braço que tem absorção puramente linear e quanto tem o feixe de bombeio contrapropagante, para a gente balancear e poder eliminar esse sinal geral e a gente obter só a diferença entre as duas curvas. Então eu vou mexer aqui. Então aqui a gente pode observar, opa, aqui já tem alguma compensação, aqui, certo? Então a gente fica aqui com essas linhas bem mais estreitas, que elas estão associadas, cada uma está associada com uma das transições lá do rubídio, seja do rubídio 85 ou do rubídio 87. Ok? Então, aqui a gente pegou aquela primeira transição que aparece ali, a do rubídio 87 com FG igual a 2, e a gente deu um zoom, digamos assim, né? A gente diminuiu a faixa de variação de tensão da curva verde, e para a gente aproximar melhor nessa transição, certo? Então, vocês podem ver que a gente consegue ver pequenas transições aqui. Eu estou mexendo no balanceamento aqui, na diferença. Vocês podem ver que tem esses pequenos picos aqui que aparecem quando a gente está olhando próximo dessa transição, certo? E evidentemente aqui que por simetria a gente observa também quando a rampa está descendo, certo? Mas dependendo aqui do balanceamento que eu tenho, eu consigo diminuir ou aumentar a evidência desses picos devido à estrutura hiperfina do rubídio nessa transição, ok? Então, mexendo aqui mais um pouquinho, ainda na mesma transição, certo? Eu parei aqui o osciloscópio. A gente pode observar claramente aqui, né? Um, dois, três, quatro, cinco picos, mas aqui a gente tem um sexto, que ele é bem ruidoso, certo? E a gente. Bom, a gente vai tentar identificar qual é a frequência desses picos, né? E aí a gente tem essa daqui, a F igual a 3, né? Essa daqui, essa última aqui, a F igual a 1. Essas transições aqui, como a gente tem esses picos aqui devido ao crossover, né? Então a gente vai ter aqui o crossover devido a essas duas mais externas aqui no meio, certo? Exatamente no meio. E então a gente sabe quem são essas três aqui. Se a gente observar as últimas que estão faltando, eu tenho esse daqui na metade entre esses dois e esse na metade entre esses dois. Então, isso aqui também são duas transições de crossover. E essa daqui é a transição de F igual a 2. Bom, então continuando, aqui é o rubídio 85. F igual a 3, que a gente está olhando também, dando esse zoom, né? Então a gente pode observar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 picos aqui associados à estrutura hiperfina, certo? E crossover, ok?
Bem, então, continuando, esse é o rubídio 85 F igual a 2. As transições agora não estão mais tão nítidas quanto antes, certo? Mas aqui a gente pode ver que tem um pico aqui, um segundo, terceiro, quarto, um quinto aqui, um sexto aqui, bem mais para o finalzinho, ok? Então, por último, aqui a gente tem o rubídio 87F igual a 1, e a gente consegue ver aqui claramente 1, 2, 3, 4. Aqui deveria ter mais um, só que, né, a gente não consegue enxergar bem, e a sexta linha associada aqui, ok?